A primeira coisa que notei quando me tornei mãe foram as mãos ocupadas. O tempo todo. Balançando, carregando, acalentando, sempre cheias. Uma mão para ele e outra mão para o que ele precisava. E quando chegou a hora dele caminhar para que pudesse andar sozinho, eu toquei cada parte dele, cada junta. Minha mão conhecia ele, de olhos fechados. Como eu conhecia a risada dele numa sala cheia. É a mesma coisa quando conhecemos alguém. Eu comecei colocando as minhas mãos no pé dele. Depois, eu achei os joelhos. Eu me lembrei dele. Enquanto meus dedos acarinhavam seu cabelo e se chocaram com o vinco da pálpebra dele. Estava quebrado, inchado. Mas eram as mesmas partes do garoto que eu criei e amei. Nada e ninguém pode escondê-lo de mim. Uma mãe sabe. Sua mãe saberia. E eu soube que era o meu filho. Emmett Till, sem dúvida alguma.